Bom dia, maltinha. Já estou aqui na zona de Porto Alegre. Saí de casa às 6 da manhã. Ali a menina. Aqui atrás, né? Em princípio vamos a Espanha. Vamos ver.
Não apanhas parar aqui, por isso, é mesmo devagarinho, devagarinho. Além mais, se eu consigo alguma coisa, estou sozinho. E estou a 300 km de casa. E nós ainda queremos ir a Espanha, por isso vai ser devagar, nada de stress. Para quem vier a Moura aqui para pagar dormir, olha, precisamos ligar uma coisa. Lá veja uma foto. Com esta vista. E é de cima para a zona do castelo. Bom, agora vamos ao castelo e dá uma volta aqui para ver o que isto é para ver. O que é que as vistas cruzes contra curvas? Agora não bate. Um gajo não pode arriscar. Principalmente quando vem sozinho, senão lixa-se. Espera lá, agora não vai ser ninguém nas ruas. Depois. Aí. Bem, vamos entrar por aqui, não sei se podemos entrar, sinceramente. Mas embaixo da Mota, né? Bora lá. Mas também dá aqui devagar. Nem sei onde é que isto vai dar, porque mais uma vez andamos à toa. É por isso que eles vamos de Mota. Obrigado. Depois aqui é só pedras. A Maria estava ali no meio da estrada. Deixa eu ver para onde é que a gente vai agora. Pá, também não quero arriscar. Parece que isto nem se pode entrar aqui dentro de Mota. Senão ia um bocado ao encontro. Já foste. Bem, vamos encostar aqui a moto. Então, supostamente paga-se para entrar dentro do castelo. Entrei de moto. Agora não apareceu nada para pagar bilhete. Agora vamos lá explorar. É por essas e por outras que eu digo que a moto é melhor do que o carro. Apesar de ter as duas opções, é o melhor. Primeiro tenho moto dentro do castelo. Segunda agora vou aqui explorar a pé. E tudo na boa. Se fosse o carro, tinha ficado lá em baixo. E nem sequer tinha entrado. Olhem aí. Pois era o que eu também vinha a falar. Quando vínhamos na moto aqui, ó. Agora nunca se vê pessoas na rua, que é mesmo claro. Não sei que seja turistas. Olha isso, esqueçam lá. Basicamente, o que é que a malta ia fazer hoje? Estar em casa a ver televisão, a ver um filme, YouTube, basicamente Netflix, né? Não é melhor agarrar no carro, ir dar uma volta, neste caso a Marvão? Não é só aqui, tinha o castelo só para mim. Supostamente paga-se €1,5. Como eu vos estava a dizer, até agora nada. Conhecemos um pouco de Portugal. Olha ali, vou-vos mostrar ali. Além mais, precisamos. Olhem só o barulho da água. O castelo ao fundo. Algo melhor do que isto. Vamos fazer uma mini visita. Não. Primeiro que tudo, equipamento básico. Máquina. Ok. Sei que está à sombra, mas tem que ser. Capacete e mala para o tanque. E claro, tem-se de trazer sempre aquela boa disposição. Então, já descobri onde é que é €1,5 para entrar no castelo, é lá em cima, mas sinceramente não justifica-se. Uma pessoa vê o castelo todo e depois só para ir à parte da torre é que paga. Olhem aqui. Este lagozito aqui.
Não, até vou dizer para vocês. A desvantagem de ir de moto é só uma, mas isto tem a ver com a nossa segurança. Para mim é vir com calçado adequado para a moto. Não quer dizer que seja calçado adequado para andar em pedras. E principalmente eu trouxe as botas de inverno porque o último passeio tive chuva, tive sol, só faltou a trovada basicamente. Porque é que acontece? Quando estamos a descer as pedras, aquilo às vezes este tipo de sapatos escorregam. Mas nada que não se consiga superar. Tem que ter mais cuidado. Nem só aqui. Nem sei se faço mini clips e depois para meter. Já repararam que isto não é motovlog? Ou seja, isto é um bocado de tudo. Também ainda tentar resolver o problema do áudio, só que esquece. Eu acho que tem a ver com a minha altura. Já experimentei tudo e mais alguma coisa, microfone, baixa som, mete som, enfim. E acho que o problema mesmo é a minha altura e a bolha da moto, ou seja, reflete o vento para a minha cabeça. Então aquilo ouve-se tudo no capacete. Opa. É, maltinha. E já demos a volta ao castelo. Se calhar vamos comer aí agora alguma coisa. Já comi o segundo pequeno almoço, né? Sim, super cedo. Não sei se vamos até Espanha. Mas quem sabe?
Digam lá que isto não é melhor do que estar em casa. A rua é toda só para mim, basicamente. Foi isto. É chegar à Mota, arrumar as coisas e depois arranjar um sítio à sombra, tipo um parque, para fazer um mini piquenique. Porque meti na cabeça que quero ir à Espanha e arrancar para a Espanha. Até que caia uma guia, mas lá lá já é mais uma hora, né? E como não estou a pensar ficar dormir nesta zona, se for direto para cima tenho que sair de Espanha às 7, já sei em Portugal, que é para ver se às 9 estou em casa, fazer chinês.
moto ou não? O próprio, mano. Eu não gastei a câmera no então não ficou maluco. Vamos ver. O cara volta. Então, vou para o meu terceiro pequeno almoço. E agora quando vinha a sair do castelo, quando vinha a sair do castelo Marvão, está ali a haver uma operação stop. A polícia diz-me para eu parar e ainda faz o cumprimentozinho lá da malta das motas. Aqui uma mesinha para almoçar ou para a malta comer, à sombra, com a moto ao lado, assim nem tenho que descarregar a moto outra vez. E entretanto vai aqui uns espanhóis e eu meto conversa com os espanhóis e dizer: olha, tu podes subir com a moto ao castelo. E eu sei, então, mas hoje está muitos carros, vai acontecer alguma coisa? Eu não sei, não sou daqui, sou de Lisboa. E em relação a gastos, até agora devo ter gasto uns 9€ só em combustível. Não, a nível de portagens não sei. E claro que vamos a Espanha, vai ser meter gasolina em Espanha, como é óbvio, logo menos 50 cêntimos no litro, né? Só não viaja quem não quer, não deem desculpas. Juntas 2 ou 3 pessoas num carro, nem que seja ir e vir no mesmo dia. É um bocado suicida, mas a malta conhece alguma coisa, não é só redes sociais. E atenção, nada contra, mas acho que há mais na vida do que, sinceramente, passamos a vida no Instagram. Já nem falo Facebook, porque Facebook isso é dos velhotes. Também estou a fazer isto para o YouTube, mas pelo menos vocês sempre conhecem alguma coisa.
é basicamente uma estrada maluca, acredito, né? E só ali. Atenção, estrada sem saída, nada. Eu não gosto nada destas estradas. E a maltinha por cima deles, solta.